Vamos ter surpresas na Belarus? Como é que você está vendo tudo isso? Tá fechado, tá fechado. Fechado. Tá fechado. Estava fechado mesmo. Para fechar, a característica do regime russo é uma autocracia, né? Então, a autocracia, os grupos se posicionam, são grupos de interesse, onde a liderança se posiciona, né, como, vamos dizer assim, como o justo pai, né, que é aquele que distribui as benesses para os grupos. E isso é comum, e a tendência disso, à medida que essa liderança vai ficando mais velha, ela se enfraquecer, isso é natural. Mas não consigo ver isso no momento. Com relação à presença do grupo Wagner na Bielorrússia, olha, é pura ilação, porque se nós levarmos em consideração o efetivo que eles levaram para Bakhmut e foram em torno de 30 mil, uma divisão, né? Apesar que a divisão russa é mais parruda, né? Ela tem em torno de 20 mil, então ele seria uma divisão reforçada ou uma divisão mais. Então, isso é. Né? Mas não podemos desprezar que pode haver outros tipos de operação. Os Wagner são muito bons, né? São muito bons, né? Do que o pessoal gosta de chamar de guerra híbrida, que os russos não chamam de guerra híbrida, vão por isso. Mas essas operações de reconhecimento, sabotagem com o DRS, naquela área, e que seria interessante para a Rússia para criar uma distração. Isso sim eu acho viável, né? Agora, saiu uma força grande, até porque Kiev é problemática, é numa cidade num rio, tem as duas margens, tem as ilhas no meio, é um negócio meio complicado. Mas você fazer operações, né, de sabotagem, né, de reconhecimento, sabotagem, fazer incursões, né, você atrapalhar o planejamento, fazendo ataques diretos, né, a comboios, atacando a logística, atacando os centros de comando, isso eu acho muito extremamente viável e acho que vale a pena os russos pensarem nessa possibilidade. Entendendo? Isso aí é algo que vale a pena ser feito. Ainda mais que o Wagner, ele é composto de uma série de Spetsnaz, ou seja, de forças especiais. Forças especiais, ao trabalharem infiltradas, fazem operações psicológicas de qualidade, né, sabem fazer, os russos são bons de fazer, é só ver o que eles fazem na África e fizeram isso na Síria, eles conseguem infiltrar, né, em unidades e para atacar esses centros de logísticos, centro de decisão, levantar informações. Isso eu acho extremamente possível. E a presença do Prigozhin lá certamente vai atrair atenção. Mas, como o Rodolfo falou, também vai servir para outros atores conseguirem mais recursos da OTAN. Já que a OTAN está com dinheiro, os Estados Unidos estão com dinheiro, fica mais fácil. Agora, encerrando, né? Eu estou aqui, eu estava antes da live, só para a gente encerrar mesmo. Eu estava preparando e depois eu vou ver se eu mando ainda. Hoje não vai dar, né? Vou mandar amanhã. Day after, está aqui, ó. Putin, o dia seguinte da rebelião de Prigozhin. Eu já estou começando a escrever, é o day after. Né? A gente vai trabalhar com as consequências, quais os impactos disso na política interna russa e na guerra. Né? Na guerra, a princípio, a coisa continua a mesma coisa. Ainda que eu vejo possibilidade de mudanças profundas. Né? Você tirar o comando de Moscou e voltar com ele para o comando de teatro de operações. Lá na Rússia, uma acomodação e os oligarcas. Por quê? É aquilo que eu falei: os quatro principais oligarcas estavam lá em Moscou, reunidos com Putin, mais o Peskov, mais o Patrushev, né? Todo mundo. E eu tinha esquecido do Lukashenko, que é o, claro, né, o primeiro-ministro. Se vou dizer, o core do poder russo estava reunido quando foi redigido, né, o Peskov e o Patrushev fizeram a minuta do discurso. Gente, isso não vai ser barato, vai ter consequência. E é isso que a gente vai analisar e contamos com vocês lá no História Militar e Debate, aqui, né, para nós debatermos isso mais uma vez.